Pegue seu celular, ligue a lanterna e vá na frente do espelho, porque agora eu vou lhe dar 5 sinais para você saber se você tem bruxismo. Número 1. Desgaste junto às raízes dos dentes. Pequenos desgastes ou grandes desgastes que se dão na raiz, onde até mesmo passando uma unha ou olhando no espelho você vai perceber. Número 2. Desgastes nas bordas dos dentes. Se você perceber que as suas bordas estão gastas e as pontas dos caninos gastas, sinal de alerta. Número 3. Fraturas, trincas, lascas recorrentes. Isso pode ser um sinal de sobrecarga causada pelo bruxismo. Número 4. Perceba se na sua bochecha, pelo lado de dentro, não tem uma linha esbranquiçada, ou também se a sua língua não apresenta marcações dentárias. Por fim, número 5, e não menos importante, na verdade são sintomas e não sinais, sintomas de dentes sensíveis, sintomas de dores musculares nas musculaturas mastigatórias, inclusive dor na região temporal, traduzindo para dor de cabeça, ou então fadigas ou cansaço, ou até mesmo estalidos articulares. Então, se você aí percebeu pelo menos um desses 5 sinais, você pode estar com bruxismo, uma terrível condição que acaba destruindo seus dentes de maneira silenciosa e perigosa. Qualquer dúvida ou comentário, nos procure.